Bem-vindo ao meu canal. O vídeo que você irá assistir agora é da distribuidora especialista em projetos Empório da Segurança, em parceria com a TD Tecnologia. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal do Empório da Segurança, o seu distribuidor especialista em projetos. E no vídeo de hoje, vou te apresentar a solução da Hikvision para o monitoramento ativo em projetos de proteção perimetral. Essa novidade se chama câmeras IoT, cujo propósito é integrar um sistema de câmera com um sistema de alarme intrusivo. Quer saber mais? Vem comigo no vídeo. Diferente das câmeras convencionais de que, de maneira básica, apenas gravam um vídeo em tempo real, uma câmera IoT da Hikvision conta com sensor PIR, câmera com sensor infravermelho passivo embutido nela. Consegue detectar radiação infravermelha passiva emitida por fontes de calor, como um ser humano, por exemplo. Toda hora estamos emitindo calor. Essa função também suporta medidas de prevenção ao conectar dispositivos de alarme externos ou componentes externos. Por exemplo, uma sirene, um giroflex ou luz piscante. Porque essas câmeras já possuem uma saída de alarme para você conectar esses tipos de dispositivos. Hikvision oferece dentro desse conceito as câmeras IoT, que são modelos de câmeras com esse sensor PIR e essa saída de alarme. Tem câmeras de 2 megapixels a 5 megapixels de resolução, dando uma clareza e riqueza de detalhes aprimoradas. Disponíveis nos formatos bullets para áreas externas e dome para ambientes internos, essas câmeras não apenas detectam, mas também ajudam a impedir possíveis invasores, acionando alarmes visuais com uma luz estroboscópica ou alarmes em áudio, como o som de uma sirene ou um alerta de invasão conectados diretamente na saída de alarme da câmera. Com uma distância de detecção de até 11 metros, as câmeras PIR cobrem áreas que podem ser ambientes internos, como uma loja de um bairro, consultórios, casas, salas comerciais e etc. Ou áreas externas, que em geral é utilizado para a proteção perimetral, como cercados, muretas ou muros baixos e médios. Juntamente com o recurso de detecção de movimento dos DVRs da Hikvision, que possuem a função de detecção de movimento 2.0, a detecção fica bem mais aprimorada através dos algoritmos Deep Learning, que conseguem filtrar os alarmes por humanos e veículos. A solução PIR ajuda a entregar uma assertividade maior para casos de tentativas de invasão, entrega as respostas imediatas a esses eventos, as evidências ficam bem mais claras e os alarmes mais precisos para o seu sistema de segurança CFTV. Agora, falando mais sobre as câmeras em si. Esse aqui é o modelo DS-2CE12D0T-PIRLO, que é o modelo de entrada dessa série. Ela é uma bullet de 2 MB com sensor PIR de 11 metros e o alarme visual estroboscópico de luz branca aqui na frente. Ela também conta com um infravermelho de até 20 metros de distância com a tecnologia EIXIR 2.0, que consegue entregar uma imagem mais limpa que os infravermelhos comuns de mercado. Por ser bullet, ela já possui proteção IP67 para você utilizar no uso externo, ou seja, muretas, muros e assim por diante. Ela consegue suportar chuvas fortes, chuvas torrenciais, ventania e também é totalmente vedada contra infiltrações através da proteção IP67 e também contra poeiras também. Todos esses modelos já contam com a saída de alarme diretamente no chicote. É uma saída de alarme na qual você consegue integrar qualquer tipo de sistema que possa receber esse pulso. Pode ser uma sirene, um giroflex, um aviso alto-falante e assim por diante, deixando assim seu sistema muito mais seguro e muito mais ativo contra essas invasões. E aí, curtiu a novidade? Se caso ficou alguma dúvida, use nossa seção de comentários abaixo para que eu possa te responder sem nenhum problema. Pode ser questões técnicas ou até mesmo sobre como aplicar ela em um projeto de proteção perimetral. E não se esqueça de dar o like aqui embaixo e de se inscrever no canal do Empório da Segurança, onde sempre estaremos trazendo vídeos sobre novidades, produtos, configurações e tudo mais sobre o mercado de segurança eletrônica. Forte abraço a todos e até a próxima!